Everybody makes mistakes. Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. It hasn't always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me, and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down right now, and I don't even know why. You know, I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. See me walking out the door. It's better this way, you know this ain't working anymore. It's something that we should have done a long time ago. You know I think we should say goodbye. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Tô um pouquinho rouca, mas vou começar aqui o vídeo. Vocês viram aí que eu fiz um suquinho, né, de café da manhã, um suco de laranja. Comprei, gente, um espremedor de laranja maravilhoso, muito prático, bem gostoso, bem fácil, assim, sabe? Bem macio pra você espremer a laranja. Comprei no Amazon, paguei baratinho, paguei acho que $60. Comprei ele no Natal, mas adorei, já chegou tem uns dias aqui em casa e nós estamos usando bastante. Então, hoje é sábado, nós já demos uma organizada aqui na casa e eu e a Duda vamos sair agora, gente, porque tá tendo bastante promoção por aí. Não sei se é verdade, porque nas últimas vezes que eu fui, eu não encontrei nada de promoção, né, gente? Não encontrei, o que tinha era só o finalzinho mesmo do estoque, então não pude aproveitar muita coisa. Comprei só as luzinhas, né, de Natal, eu consegui comprar pro ano que vem. Paguei bem baratinho, paguei $4. O que eu já não for usar mais aqui, tipo, que tem alguns que já estão queimados, alguma coisa assim. Então eu já vou me desfazer deles esse ano, e aí só vou levar as coisinhas melhorzinha pra casa nova, né? As coisinhas novas que eu consegui comprar na promoção. Não é uma regra, gente, não tô saindo pra gastar. É apenas se tiver algo em promoção que eu esteja precisando, ou que eu acho que vou usar na casa nova, aí eu compro. Então estamos saindo agora, eu e a Duda, e aí eu vou mostrar um pouquinho pra vocês, caso eu encontre alguma coisa, tá? Se não tiver nada, eu mostro mesmo assim. É uma loja nova, eu nunca fui, a primeira vez. Na verdade, eu achei que fosse um mercado, nunca tinha entrado, já vi em vários lugares, e aí eu pesquisei e na verdade é uma loja de decoração. Nunca fui também, nunca vi vídeo sobre essa loja, é a primeira vez que eu tô indo, e aí eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Vamos ver se é tudo isso que eu vejo nas fotos que eles postam no Instagram, né, gente? Não sei. Vamos lá, veremos. Quando chegar lá eu falo mais com vocês. Gente, chegamos aqui na loja e olha o estacionamento como tá. Parece que eles estão preparando um ataque, sei lá. A gente tava até dando risada do jeitinho que eles estão paradinho aqui, ó. Tudo na mesma posição, olhando tudo pra frente. Não tem nada ali, só tem os... O que é aquilo? É um negócio de lanche, ó. E o moço passou bem ali no meio pra atrapalhar eles. Oi, Duda! Oi! Gente, é essa loja aqui, ó. Old Time. Como que fala? É Pottery? Pottery. Aí nós vamos aqui, ó, pra ver se tem alguma coisa. 75% tava no site, gente. Mas a loja tá parecendo bem vazia, assim, o estacionamento.
Não sei se é porque o povo não saiu de casa ainda. Ai, vamos ver, né? Vamos ver. Gente, a loja é imensa. Vai de lá até lá no fundo, ó. Lá é toda a parte de almofadas. 75% é só isso aqui, ó. Nós não gostamos de nada que tem ali. Mas é lindo. Nossa, coisa de organização. Olha só. Onde que será que tá o preço? Fica na peça, será? É, eu acho que fica. Até que não é caro não, ó, gente. Esse organizador de gaveta aqui é 10 dólares, ó. Tem bastante coisa, interessante. Aqui tem caixas organizadoras de todo tamanho. Tudo separadinho por cor. Achei bem bonitinha. Nossa! Tá parecendo de plástico, né? É de plástico, ó. Uhum. Chegamos aqui, ó, nessa parte que é a parte externa, jardinagem. Vocês não têm noção da quantidade de coisa que tem aqui. Vasos, almofadas, banquetas. Tem essas cadeiras aqui, ó, com as mesinhas também de apoio pra parte externa. As cadeiras que nem eu tenho lá em casa. Eu tenho dessas cadeiras aqui. Olha as almofadas. Nossa, olha isso daqui que da hora. Vem com o suporte já, ó, pra ficar pesadinho. Tem várias cores. Aqui tem as almofadas. Quanto será que custa esses daqui? Olha, R$29,00, gente. É, olha aqui o preço. R$29,90. Aí aqui tem almofada de tudo quanto é tipo. É própria pra área da piscina, essas coisas, sabe? Pra não molhar. Quer dizer, pra não molhar não, pra não estragar. Porque molhar vai molhar, né? Gente, eu amei essa loja. Amei. Ali atrás tinha uma decoradora comprando coisas, fazendo uma chamada ao vivo lá, de vídeo com a cliente dela. E a cliente escolhendo o que queria. Uau. Só que é bem colorido, né, as coisas. Eu prefiro neutro, assim, tipo um bege, um tom de azul bem clarinho. Quanto será que custa? R$24,00. Aham, só pelo toque, ó, pelo toque você consegue ver. Isso daqui acho que é pra botar naquelas cadeiras de piscina, né? Uhum. Olha, isso daqui é bem grandona, ó. Quanto que tá? Eu essa R$39,00. Nossa, bem grandão. Vou ali do outro lado ver. Eu gosto de tom assim, ó, cinza, sem muito detalhe. Bem bacana, gente. Ainda tem toda a parte lá do fundo que nós não fomos ainda. Nossa, olha só, aqui ainda tem mais. Gente do céu. Gente, nós estamos na parte de decoração. Vocês não têm noção. A infinidade de coisa que tem aqui e não é muito caro, sabe? A Duda foi procurar um banheiro pra nós, que nós estamos com bastante vontade de ir no banheiro. Aí tem quadros. Ai, gente, eu adorei. Adorei de verdade. Já sabemos onde vamos vir comprar as decorações pra casa nova. Se não tem muita coisa assim, sabe? Quer dizer, tem muita coisa, mas tudo bem coloridinho, assim. Não tem coisas neutras. Mas dá pra tirar proveito de muita coisa que tem aqui. Ó, aqui a parte de quadros. Gente, aqui tem a parte de louça. Nós nem passamos ainda, ó. A gente tá indo assim pra depois voltar. Nossa, olha que diferente esse quadro. Gente, que diferente. Olha. Nossa, que legal. Pra pôr no banheiro. Aham, achei bem diferente, né? Olha, esses daqui são bonitos também. Ai, que coisa de praia, adoro. Gente, aqui é pra área interna, né? Pras cadeiras pra dentro de casa, olha. Tem uma infinidade de cores, de modelo, tamanho. E eu até comprei as minhas na IKEA. Só que aqui elas são bem maiores, ó. E a minha tá um pouco menor. Olha essa daqui, que linda, gente. Eu gosto desses tons assim. Muito bonitos. Aí aqui tem algumas cadeiras, ó. Essa daqui, será que é capa? Não, né? É a cadeira mesmo. É a cadeira. Olha, tem essa daqui de palha. Olha que diferente. Eu achei bonita. Bonita, né? Uhum. Aí tem vários modelos. Tem essa daqui que tá usando bastante nas mesas, ó. De palhinha aqui assim. Quanto que é, será? Vamos ver. Não tem preço? Gente, quanta coisa. Ali é tapete, ó. De tudo quanto é tipo, tamanho. Aqui são cortinas, travesseiros. Aqui tem poltronas, ó. Umas poltronas bem bonitas. E aqui é a parte de colcha de cama. Olha só. Como que vai escolher tanta coisa assim? Cama queen. Onde será que tá o preço? Não tem preço nada, né? Nossa, gente, que barato, ó. $49. Vem 4 peças. A colcha, o negocinho aqui, a almofada e 2 capas de travesseiro. Gente, num piscar de olhos já estamos em casa.
Não compramos nada lá na loja. Na verdade, eu não achei 75% de desconto. Na verdade, tinha, né? Mas eram bem pouquinhas coisas. Era só aquelas coisas de Natal, mas não tinha muita coisa legal, assim. Sobrou só algumas coisinhas. Nossa, o sol aqui tá de lascar. E aí eu acabei não pegando. As criançadas tá tudo aqui, ó, brincando. Ó, Coco, Snow lá no canto. Aí nós esperamos um pouquinho. Chegamos agora, né? Estamos esperando um pouquinho. Alex tá terminando os exercícios dele. Daí depois a gente vai pra um parque pra fazer uma caminhada. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Olha meu pé. Na quinta-feira eu tava indo trabalhar. E a gente deixou o carro estacionado mais pro ladinho, assim, da grama, né? E aí eu saí, tava bem frio, com bastante neblina. E eu fui tentar guardar a caixa de isopor, né? Colocar dentro do carro pra poder a gente ter a nossa aguinha fresca e tudo mais. E aí, gente, eu pisei num buraco. Sabe, eu me desequilibrei, pisei num buraco que tem ali da raiz da árvore e eu literalmente caí com tudo no chão. Derrubei meu copo, derrubei celular, caixa voou pro outro lado e eu senti uma dor muito grande na hora, mas depois parou, assim, não doeu mais. Consegui levantar e andar normal. Inclusive, nós limpamos 5 casas nesse dia. E ontem, gente do céu, meu pé começou a doer. A noite doeu a noite toda. Hoje de manhã eu acordei com muita dor. Ele não tá inchado, nada disso, mas eu acho que foi uma torção, sabe? E aí agora tá bem dolorido, mas ele não tá inchado e nem com nenhuma marca roxa ou nada assim que mostre que foi que quebrou, alguma coisa assim. Foi só torção mesmo. E aí eu coloquei essa faixinha aqui, que é aquela que a gente coloca nas costas, sabe? Pra que esquenta e esfria, pra tirar dor. E aí eu tô com ela aqui pra ver se melhora, ó. Aí eu coloquei assim no meu pé. E vou ficar com ela hoje. Nossa, gente, nem parece inverno. Vocês não têm ideia do calor que tá fazendo hoje. Ontem fez muito calor também. Hoje tá uma delícia. E é isso, vamos ficar por casa hoje. Depois eu converso mais com vocês. Se a gente for sair, se a gente for no parque, daí eu mostro lá pra vocês. Gente, então, já estamos em casa aqui. Eu até fiz um stories lá no Instagram contando hoje. Nós fomos num parque, né, gente? Lindo parque, muito bonito. Mas nós tivemos alerta de tempestade, então nós corremos pra casa e ventou muito, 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 muito. Eu achei que meu gazebo ia embora daqui, mas não foi, tá ainda aí. Então eu vou agora, né? Na verdade era pra eu ter feito hoje à tarde, mas como eu falei, a gente saiu e tal, e eu acabei não fazendo. Então agora eu vou começar a desmontar a minha árvore, vou tirar as bolinhas, vou guardar já algumas coisas que tem. Na verdade, eu só vou tirar as bolinhas e as coisas, daí amanhã eu desmonto, né, toda a árvore e todas as decorações aqui de casa. Hoje eu vou tirar, esse ano eu vou tirar um pouquinho mais cedo, porque eu já quero deixar tudo organizado. Semana que vem a gente vai trabalhar muito, muito, a próxima também. Aí é isso, gente, vou começar aqui dando uma organizada, porque eu não vou ter tempo nas próximas semanas. E depois eu mostro pra vocês um pouquinho aí de eu fazendo essa organização. Pronto, gente, tirei. Amanhã eu tiro esse daqui, ó. Aí nós tiramos tudo que tinha de decoração aqui na casa e colocamos aqui na frente, ó. Ó, tá tudo aqui em cima da mesa, fora o que tá lá no quintal, né? Aí amanhã eu organizo tudo. Confesso que já tava estressada com tanta coisa assim. Prefiro assim, mais vazio. Aí amanhã a gente termina de organizar tudo que falta, né? Essa parte, assim, tirar isso, colocar a planta de volta no lugar. Mas é isso, agora eu vou comer alguma coisa e amanhã eu mostro mais um pouquinho pra vocês. Gente do céu, amanheceu por aqui. Foi uma ventania a noite toda, vocês não têm ideia. Ó, caiu aqui minhas plantas,
quebrou, ó, tá vendo? Arrancou até a suculenta aqui, ó, de dentro da árvore. Olha só, da árvore não, do vaso, ó. O potinho que eu falei pra vocês, que quebrou todo. Ali não, só não caiu porque é bem pesado, né? Mas olha aqui o vaso onde foi parar. Olha isso. Esse vaso ficava ali nesse canto. Foi parar aqui no chão, ó. Ali a minha samambaia, gente. Olha aquilo, a samambaia voou, caiu no chão. Agora tá mais calmo, ó. O céu continua azul. Ontem eu mostrei um pouquinho no Instagram, gente, mas tava ventando tanto, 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 que parecia que meu gazebo ia voar, ia embora. E ontem tava muito calor. Muito calor mesmo. Hoje tá bem frio, bem friozinho. E tem o vento, né? Bastante vento. Esperar agora. Olha lá o meu vaso, vou ter que juntar todas as pedrinhas. Esperar a tal da tempestade que tá pra vir. Nem dá pra imaginar que tá vindo uma tempestade com um céu lindo desse, né? Olha só como tá bonito esse céu. Mas a gente recebeu o alerta, né? Ontem de tempestade. Então estamos por casa. Hoje não vamos trabalhar, vamos ficar em casa. E é isso, gente. Vou atualizando vocês no decorrer do dia. Se passou a tempestade ou não. Às vezes ela passa em cidades próximas. Não passa aqui onde a gente tá. Mas aí eu atualizo vocês. Bom, pessoal. Agora eu e a Gica e as meninas vamos desmontar a árvore. E vamos começar a guardar as coisas nas caixas. Bora lá, Gica? Bora. Gente, tá todo mundo sem ânimo. Mas tem que fazer, né? Tem que fazer. First time I ever saw you. I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. Gente, ventou tanto por aqui que olha o que aconteceu com o nosso boneco. Gente, o bichinho caiu, tirou a roupa, ó. Nossa, mas tá tão frio hoje, nem parece. Ó, então a gente vai tirar, gente. Não vou filmar mostrando pra vocês, porque tá todo mundo aqui e a gente só vai tirar mesmo as coisas, ó. Vai tirando. Tem que desconectar os cabinhos ali. Vamos guardar o Papai Noel. Guardar nas caixas as coisas e aí eu coloco o nome, aí ano que vem fica certinho, só pegar, ó. Vou começar desmontando o Snow. Pobrezinha, até ano que vem. Ó, acabou tudo. Tiramos tudo. Confesso que eu já tava irritada com aquele tanto de coisa aqui espalhado. Na verdade, esse daqui também eu não queria deixar aqui, mas por enquanto vai ficar aqui, né? E aqui na sala também, ó, já ficou tudo certo. As meninas já fecharam ali, porque nós vamos assistir um filme. Ó, já tiramos tudo que tinha aqui. Ó, já tá tudo certinho. Tiramos todas as decorações. E continua ventando, gente. Uma ventania. Uma ventania que a gente não aguentou ficar lá fora. Olha pra isso. Olha como que tá voando as coisas aqui. O que que foi, Snow? Você tá com medo? A cara dele. Ai, tem que juntar minha samambaia ali. Ai, deixa eu só atualizar vocês como estão as minhas plantinhas. Olha, gente, que beleza. Olha que linda, essa daqui ela tá espalhando. Eu imagino quando esse vaso estiver cheio dela, como vai ficar bonito. Essa daqui eu não lembro se eu mostrei pra vocês, acho que sim, né? É, que tava lá no chão da casa da minha cliente, na parte de fora. O pessoal foi fazer reforma lá e eu acho que eles bateram com as máquinas e quebraram. E ela tava toda murcha por baixo, ó. Aqui dá pra ver que tem algumas folhas ainda que estão podres, ó, ali por baixo, ó. Aí eu tirei tudo e finquei o talinho dela aqui. E essas daqui elas estão crescendo, ó. Até uma seguidora perguntou pra mim,
As minhas estão ficando tudo assim com esse caulezinho pra cima. Mas é normal, tá, gente? Eu até, inclusive, assisti um vídeo, é normal. Não tem problema nenhum. É, você pode fazer a poda dela. Você pode cortar aqui, ó, e colocar ela de volta na terra que ela vai brotar, se você não quiser ela assim. Se você deixar ela assim, ela vai criar brotos igual aqui, ó, tá vendo? Ó, ela cria um brotinho aqui embaixo e ela vai enchendo essa parte de broto e aqui assim vai ficando essa haste pra cima, assim, fica bem legal também. Aqui também, ó, é uma caída que eu achei, ó, é só o caulezinho. Aí eu coloquei ela aqui na terra, por enquanto tá indo bem, ó, gente, ela não morreu não, tá vendo? Ela tá bem verdinha. E aqui aquelas outras lá que estão desenvolvendo super bem. Olha aqui como que tá bonitinha essa daqui. Olha essa daqui, gente, que linda! Ó, todas elas... Deixa eu arrumar essa daqui. Todas as folhinhas que eu coloquei aqui, ó, elas já deram plantinha, tá vendo? Já deram as... Mas olha essa daqui que linda. Aqui também, ó. E essas pequenininhas, olha o brotinho aqui. Que coisinha mais linda, gente. É só vocês deixarem a folhinha aqui. Tipo essa folhinha aqui, ela tá meio estragadinha, ó. Se você destacar ela e colocar ela aqui na terra... Não precisa nem fincar na terra, só deixa ali, ó. Tá vendo? Aí ela vai desenvolvendo. E essas daqui tão lindas, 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 ó. Cada dia mais bonita essa daqui. E aqui, gente, é meu pezinho de maracujá. Esperando, por enquanto, nada ainda. Esperando, né? O pessoal falou lá onde eu assisti que demora de 15 a 25 dias pra começar a brotar. Por enquanto, não tem broto nenhum aí. Vamos esperar pra ver, né? E é isso, gente. A minha babosa ontem eu podei ela todinha, tá vendo? Cortei todas essas partes aqui de baixo, ó. Pra ver se ela vem com mais vida. Gente, fiz todos os testes possíveis. Troquei de vaso, adubei, reguei. Deixei uma sem, com pouca água, uma com mais água pra ver se era alguma coisa do tipo. É, tudo que vocês indicaram aí, já deixei na sombra, já deixei no sol, deixei parada num lugar. Nada, gente. Nada dela ficar bonita. Ó, ela fica toda amarela, assim, as pontinhas dela. Não sei o que tá acontecendo. E aqui é a espada de Santa Bárbara, né? Que vocês me falaram. E aí ela tá aqui, ó, florescendo. Aqui no meio já tem até uma nascendo aqui, ó. Tá bonita ela aqui sozinha nesse vaso. E a minha samambaia ali, né? Que eu vou pegar ela, que ela caiu aquela hora. Que falei pra vocês que a noite ventou demais. Pronto. Vou deixar elas aqui. E é isso, gente. Ah, e aqui tem a outra, ó, que eu falei pra vocês que eu tô fazendo o teste. Essa daqui tá na sombra, tá vendo? Ó, aqui tá todas as que eu cortei ontem, que tava feia. Essa daqui eu tô deixando ela na sombra, mas olha como ela tá amarelada. E a outra tá ficando no sol, pra ver se tem alguma diferença entre elas. A que tá na sombra, parece que ela tá um pouco melhor do que a que tava no sol. Aquela lá que tá no sol, tá vendo que ela tá mais verde? Então, assim, eu acho que as minhas espécies, essa espécie que eu tenho aqui, ela gosta de sombra, gente, tá? Porque, como eu falei pra vocês, lá no prédio onde eu morava, não tinha sol na sacada, não batia sol, e ela ficava, e ela era linda, linda, bem verde. E depois que a gente mudou pra outra casa, que ela foi pro sol, ela começou a apodrecer todinha. Desse jeito aqui, ó. Mas vamos ver, né? Estamos fazendo o teste pra ver o que vai acontecer. Oi, lindão. Fala oi pro pessoal. Fala oi, gente. Oi, gente. Você quer água? Ele gosta de brincar com a garrafinha, ó. Ele sabe abrir a tampinha. Você quer água? Depois a mãe dá pra você. Oi, Zoe. Fala oi, gente. Olha, minha xuxinha já tá toda bagunçada. Eu baguncei toda a minha xuxinha. Oi, Coco. Fala oi, pessoal. O Coco tá indo embora essa semana. O Coco vai pra casa dele, né? Mamãe tá chegando. Bom, gente, então é isso. Lá na frente também tá tudo organizado. Já tiramos tudo que tinha lá. E agora vamos aproveitar o finalzinho do dia, né? Vamos ficar aqui por casa. Daqui a pouco eu vou fazer uma hidratação no meu cabelo, que tá bem sujo. E eu vou finalizando o vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar um dia aí com a gente. Então é isso. Um beijo e até o próximo. Gente, eu sei que vocês vão perguntar, Má, e a casa? Má, como... Gente, estamos no processo. Hoje mesmo, o pessoal do financiamento entrou em contato conosco, já pediu mais documento, porque é muito documento, vocês não têm noção. Aí a gente já enviou pro contador. Pra ajudar o nosso contador, tá de férias, gente. Ele tá na Argentina, então é bem complicado, porque a gente tem que mandar as coisas pra ele, ele manda pro escritório central aqui, aí o escritório faz, né, tudo que ele precisa, os cálculos, tudo, aí manda de volta pra ele lá na Argentina, daí ele assina, manda de volta pra depois mandar pra gente, pra nós podermos mandar lá pro pessoal que tá fazendo o financiamento. Mas é isso, gente, estamos aí, estamos na luta. Eu tô gravando tudo pra vocês, mesmo eu não estando postando aqui, eu não vou postar agora, porque eu só vou postar mesmo, gente, quando tiver tudo finalizado e eu tiver com a chave na mão, porque por enquanto
certo, a casa não é minha. Nós já fizemos propostas, já aceitaram as propostas, estamos nas avaliações, agora estamos na fase final, que é a parte do banco, né? Juntar todos os documentos que o banco exige, tudo isso, comprovar renda, comprovar os nossos ganhos agora do ano passado, né? Novembro e dezembro, a gente tem que comprovar os ganhos para poder finalizar. Aí a gente fez a vistoria já, eu tô gravando para vocês, para contar para vocês o que aconteceu na vistoria, o que deu ali na vistoria, deu bastante coisinha, tá? Então, eu tô gravando um vídeo, vou explicar tudo para vocês e vou também colocar umas fotos dos problemas que foi detectado na casa para vocês verem e vou explicar como é que vai funcionar sobre essa questão dos problemas que foram identificados na casa. Aguardem, gente, que eu tô gravando. Não é suspense, não é nada disso. Até recebi um comentário: ai, você tá igual fulana que fez suspense. Não é suspense, gente, não tem nada certo. Eu não posso vir aqui falar para você: é essa casa, ó, porque não está certa, não tô com a chave na mão, a casa ainda não é minha. Então, quando tiver tudo certo, eu venho aqui e conto para vocês qual foi a escolhida, o porquê que a gente escolheu a casa, porquê que ela foi a nossa preferida, e vou contar todos os detalhes para vocês, tá bom? Aguardem que tá tudo sendo gravado, tá? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!